vida chegará ao entardecer. Quando penso nas pessoas que eu amei, mas fiz sofrer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, é quinta-feira, é quinta eucarística, é Jesus sacramentado. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Filhos queridos, é o sétimo dia da novena de Santa Rita de Cássia, das causas impossíveis. Rogai por nós, Santa Rita, das causas impossíveis, intercedei por nós. Filhos amados, povo de Deus, saúdo a você nessa quinta eucarística. Rolai as pedras do caminho, rolai as pedras da depressão. Saúdo quem nos acompanha pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430. Evangelizar FM 99.5, sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90.9, Clube FM 101.5 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, pelas plataformas digitais, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti. O mundo inteiro. Filhos queridos, vamos viver essa alegria das graças que vamos receber nesta quinta eucarística. Obrigado, Jesus, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Jesus, o teu nome tem poder. E foi assim que dissestes: tudo o que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele concederá. O apóstolo disse que ao nome de Jesus todo joelho se dobra, na terra, no céu, nos infernos, e toda língua proclama que Jesus é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Eu acredito no teu poder, Jesus. Eu acredito na tua graça. Este nome, Jesus, que foi escolhido pelo próprio Deus, nem por Maria, nem por José, porque o anjo revelou, o seu nome será Yeshua, Jesus. E é por isso, Senhor, que nós clamamos esse teu nome. Clamamos a tua pessoa para que haja no meio de nós. Nós pedimos, Senhor, a primeira graça da nossa santificação. Como o Pai me amou, assim também eu vos amei. E eu sei que o teu amor é grande, Senhor. O teu amor é imenso. E é por isso que é fácil rezar, filho. Filha, você já parou para pensar? É fácil. Você vai dizer: por quê, padre? Não entendi. Eu te explico. Quando você sabe que alguém te ama, não é fácil. Agora, se você tem dúvidas do amor, fica complicado. Quando você sabe que a outra pessoa te ama, a pessoa vai se desdobrar em te ajudar. Vai te ajudar em te querer fazer o bem. Por isso o Senhor disse: permaneçam no meu amor. É o evangelho de hoje. Permaneçam no meu amor, para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Senhor, para que a tua alegria esteja em nós, nós clamamos o teu nome sobre todas as situações difíceis, por todas as situações complicadas, por todas as situações limites que estejamos vivendo.
Filho, reza, pega teu terço. Você está com o terço das Santas Chagas, eu tenho o meu aqui. E vai rezando, filho, intercedendo. Vai intercedendo pelas pessoas. Comece pela tua família, que é mais fácil a concentração. Reze pelas pessoas que você ama. Eu falei a linguagem do amor. Que tal você começar a rezar pelo teu pai, pela tua mãe, pelo teu filho, pela tua filha? Vai rezando, pensa na esposa, no esposo, e vai pedindo: Senhor, nesse vínculo do amor, eu peço, guarde-os, preserve-os, abençoe-os. Senhor, eu também peço por aqueles que estão mais necessitados, pelo mundo inteiro, pessoas que eu não conheço o nome, não sei nem da existência, mas aqueles que mais precisam neste momento em algum lugar no mundo. Pelo teu santo nome, preserve-os do mal. Pelo teu santo nome, preserve-os de toda maldade. Pelo teu santo nome, liberte-os. Pelo teu santo nome, cuide-os. Pelo teu santo nome, livre. Se ele estiver perto de uma armadilha, derruba essa armadilha, Senhor. Se estiver perto de um leão, fecha a boca do leão, Senhor. Se estiver perto de uma serpente, tire a serpente, Senhor. Se estiver perto de ser ludibriado, ludibriada, não permita, Senhor, porque eu acredito na palavra que diz: cairão 1.000 à tua direita, 10.000 à tua esquerda e não serás atingido. Peço, Senhor, por esta pessoa que está com uma ferida exposta, uma lepra dos dias de hoje, seja por diabetes, psoríase, seja o que for, Senhor. Esta coceira, essa dor, esta ferida que sangra, esta ferida que não cicatriza. Esta pessoa que está com dor, coloque a sua mão sobre a dor, filho. Coloque a mão sobre a dor e peça: Senhor Jesus, tira essa dor. Tira essa dor, Senhor. Você está no trabalho, foi empurrado, foi rastejando para o trabalho, mas você agora está aí, está sentado, está de camiseta branca, com detalhes na manga, inclusive com detalhes. Eu tenho clesma naquele no punho, não é? Naquela ribana. Você está com muita dor. Senhor Deus, liberta essa pessoa de dor. E ela vai ligar contando as maravilhas do Senhor e dizendo: aquele dia, no dia, na quinta-feira, pelas santas chagas de Jesus, a dor foi embora. Que o Senhor está te manifestando graças. Manifesta, Senhor, a estas pessoas tua graça. E que pelos testemunhos seja edificada a nossa fé. Deus de misericórdia e de bondade, canta a igreja uma nova canção, pelo nome de Jesus. Permaneçam no meu amor, porque eu vos amo. É fácil rezar, porque Ele nos ama. Então tudo Ele vai fazer para nos ajudar. Você percebe isso? Caiu a ficha? Compreendeu? Ele nos ama. Então tudo que a gente fizer, nós teremos do outro lado o quê? Quem recebe a prece com amor. Quem nos doa a graça por amor. Eu volto já. E me envia teu Espírito de luz. Jesus nos ama. Ele recebe as nossas preces com amor e nos dá a graça por amor. Pensa nisso, filho. É a mais pura verdade. Simone, que a paz de Jesus esteja com você. Bom dia, amém, padre. Sua bênção. Deus abençoe. De onde você fala? Eu falo de São Carlos, São Paulo. São Carlos, São Paulo. Como é que você me acompanha? Eu acompanho pelo aplicativo, pelo YouTube. Tá certo. Diga lá, minha filha. Padre, eu preciso muito de uma orientação. Por favor, se eu puder ajudar, estou aí. Eu tenho um filho que ele tem 26 anos. O nome dele é Bruno e ele está na quinta internação por causa de droga. Tá. E agora, como ele está na quinta internação, então ele passou por essa mesma clínica 5 vezes. E ele acabou pegando amizade, entendeu, lá dentro. E
tem uma pessoa que gosta muito dele lá dentro, né? Que é tipo de um cuidador. E ele me ligou a semana passada, porque o Bruno, dessa última vez, ele vai ficar 9 meses, vai sair em maio, dia 23 de maio, ele sai da clínica. E essa pessoa me ligou e me falou assim: Simone, eu gosto muito do Bruno e eu acredito que hoje o problema do Bruno já não é as drogas, entendeu? O problema do Bruno é que a cabeça dele não tá boa porque ele também tem esquizofrenia. Entendeu? Então, ele tem falado muito sozinho, ele tem perguntado e respondido, ele fala que ele está sendo perseguido, entendeu? Foi isso que a pessoa me passou. E ele falou que ele acha que o Bruno precisava ficar com a família agora. Você entendeu? Pelo fato dele ter brigado, dele ter surtado e ter agredido o pai dele, porque ele não mora comigo. Tá. É, o pai dele acha que ele é uma ameaça, e ele realmente é, entendeu? Então, o pai dele acha que ele tem que ficar na clínica, e essa pessoa falou comigo, achou que o Bruno precisa dos pais dele junto para ajudar ele, mas com um tratamento psiquiátrico agora, para a gente poder tratar ele e retardar a esquizofrenia, né? Porque esquizofrenia não tem cura, né? Entendo. E eu falei com o pai dele, eu moro em São Carlos, o pai dele mora em Rio Claro, eu fui lá com o esposo atual, conversei com ele foi meio assim, grosso com a gente, né? Mas tudo bem, a gente fez a nossa parte de ir lá e falar o que a gente gostaria, que é o que eu gostaria, que ele viesse morar aqui em São Carlos. Com você. Não comigo na minha casa no momento, por causa da situação que ele está, mas quem sabe futuramente, quando ele melhorar um pouco, com entendeu? Com quem? Ele e o pai dele, e eu ajudar ele a cuidar do Bruno. Ele morar com quem? O Bruno, o senhor fala? Sim. Com o pai dele e comigo, mas não eu na mesma casa, né? Porque eu tenho meu marido, tenho meus outros filhos. Mas agora. O pai dele mora no outro lugar. Ele mora em Rio Claro, o pai dele. Sim, e o que eu estou perguntando, ele vai morar numa casa sozinho, é isso? Não, morar com o pai dele e com o Bruno e o pai dele. E eu morando perto, entendeu? Para ajudar, tipo, a levar no médico, a levar no psiquiatra. Tá, entendi. Até ele melhorar, entendeu? E o que eu pensei nisso, e tem a outra solução, que não seria uma solução, né? Dele ficar numa clínica psiquiátrica, mas em outra clínica, não essa que ele está. Uma que como deu o pai dele sugeriu? Como o pai dele reagiu? Olha, o pai dele, à primeira vista, não reagiu bem. Só que ele pensou e eu acho que ele está, tipo assim, no caminho de aceitar vir para cá. Porque ele tem um comércio, entendeu? Filha, Simone. Oi. Eu respeito... E a opinião de vocês, não sou eu que vou dizer alguma sugestão. Só que você ouviu a opinião de um profissional. Um profissional. Eu não sei qual o papel desse profissional, provavelmente deve ser o terapeuta dele, porque é o terapeuta de uma clínica que entra em contato com a família. Mas seria mais importante você com o seu marido e o pai do Bruno de irem até a clínica e conversarem com uma equipe. E ouvir opinião. E realmente saber se se trata disto. Primeiro vocês certificarem, porque provavelmente o contato foi por telefone. Foi. Por telefone o contato fica muito limitado. Pode você não ter compreendido todas o que ele disse. E você levar para eles essas duas possibilidades. Essa possibilidade de ele morar numa casa com o pai, só que o pai tem que aceitar, você tem que entender que também o pai, como você disse, tem comércio lá, seria mexer, não que um filho não mereça isso, mas tem que ter muita clareza por que fazer toda essa mudança, se esse é o único caminho mesmo. Porque você está pedindo para ele largar a cidade dele, para largar o trabalho dele e mudar para aí, para cuidar do filho, não, volto a dizer, não que um filho não mereça. Porém, tem que se verificar todas as possibilidades.
E não descarte a possibilidade de ouvi-los, de pedir para um laudo psiquiátrico dele, um laudo, escuta o que eu estou te dizendo, laudo psiquiátrico dele. A clínica não pode ser verbal, ela tem que ser escrita. E, de repente, se o grau dele for um grau que ofereça ameaça, entre aspas, mudar de clínica. E ir para uma clínica psiquiátrica. Mas isso não é por um telefone que se consegue. Eu entendo que você está querendo fazer de tudo para ajudá-lo. Mas agora o importante seria uma visita à clínica onde ele está 5 vezes. E quem se responsabiliza por esta informação? Ah, mas gosta do meu filho. Sim, mas qual a qualificação? Qual é o laudo psiquiátrico que tem sobre a esquizofrenia dele? Qual o grau de esquizofrenia? Por que a família é importante agora, sendo que ele é tido como uma ameaça? Você está entendendo? Eu estou criando as perguntas que você e seu marido, e o seu ex-marido, pai do Bruno, tem que buscar as respostas. E a partir das respostas que tiverem, qual é a melhor solução? Uhum. Compreendido? Compreendi, padre. Porque são 5 tentativas, isso não é problema, às vezes é na quinta que a pessoa se dá conta. Só que alguém tem que assinar isso, isso tem que ser escrito, não pode ser um achismo. Nós estamos falando de uma doença grave, de uma doença que, dependendo do grau, não tem outro caminho a não ser o internamento mesmo. Uhum. E outra pergunta, por que lá ele já não está medicado com um psiquiatra? Ele está sendo medicado. Então é o psiquiatra que tem que dizer. Uhum. É o psiquiatra que tem que dizer. Não é um amigo. Uhum. Você entendeu a seriedade, Simone? Nós estamos tratando com doenças. Eu entendi, padre. Não sei se a melhor coisa é colocá-lo numa casa ali em São Carlos, sob a tutela sua e do seu marido, do seu ex-marido, na circunstância que ele está. Uhum. Vamos rezar, filha? Vamos, Pai. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, pelo Teu Santo Nome, as muralhas vão cair, as pedras vão rolar. E eu peço, Senhor, role esta pedra da vida do meu filho. Seja qual for a doença, Senhor, liberte-o, Senhor, do vício. E se for a esquizofrenia, curai-o. Eu peço, Senhor, ajude a esclarecer o diagnóstico. E dai-nos sabedoria para lidar com o problema. Amém. Amém. Deus abençoe, Simone. Você entendeu, filha? É muito importante. Espero que sim. Eu criei várias perguntas e não é você que tem que dar as respostas hoje. São profissionais. Me perdoe. Não verbal. É preciso escrever. São Carlos, São Paulo, aplicativo Dom Luiz Carlos Dias de São Carlos Diocese. Eu volto já e volto com a leitura orante. É, filho. Eu acho. Creio eu que vamos terminar hoje. Voltamos já. Amados filhos, povo de Deus querido, eu quero lembrar a você, hoje é quinta eucarística, rolai as pedras do caminho, a pedra da depressão. Você pode acompanhar pela TV, rádio e YouTube, rolai as pedras do caminho. Eu acredito muito que uma enfermidade é uma pedra. Eu rezava, você percebeu? 2, 3 dias consecutivos entrou o tema de alcoolismo, drogas. É uma grande pedra. Na verdade, eu diria que é uma enfermidade. Eu trato assim, como uma enfermidade. A pessoa não cai nisso porque quer. O alcoolismo é uma doença, nas drogas se torna uma doença. Por isso, o poder da cura. E eu acredito assim, ó,
Você passa, você adquire, você dá de presente para alguém. Alguém que não está sabendo lidar com o problema da sua enfermidade ou a enfermidade da sua família. Quando eu escrevi este livro, eu coloquei vários aspectos. Um deles, é o encontro pessoal com Jesus. Você sabe que toda cura, depois da intercessão de Maria, que é o capítulo 11, capítulo 11, toda cura tem um propósito. O homem curado seguir a Jesus Cristo. Ser uma pessoa melhor. Por isso, cura pelo encontro pessoal com Jesus. E aí você vai ler. É uma leitura fácil, é uma leitura tranquila, é uma leitura edificante. Inclusive, uma leitura que a pessoa pega e quanto ela lê, mais ela quer ler, porque uma coisa puxa a outra. Apresentei o poder da cura. Nem desanimar, né? O que hoje era o fim, rola as pedras da doença, da cegueira, num coração duro, de pernas amarradas, o poder da cura. Filho amado, vamos para a leitura orante. Você tem gostado? Ligue, filho, ligue. Estamos terminando, mas a gente vai soltando. 0 operadora 41-3221-6060. O que, que você achou de Provérbios? Bíblia aberta, cartilha de oração. Bíblia Sagrada, palavra de Deus. Olha, é Deus, eu já vou mudar logo de início, que eu não quero a braveza das mulheradas com a mulherada comigo, não. Mostra aqui, coroinha. Aqui está escrito, a esposa ideal. Eu vou dizer aqui, eu vou mudar por minha conta e risco. O esposo ideal. É claro, não é só a mulher ideal, não. É o homem ideal. Tem muita mulher boa, tem muito homem bom, mas tem muita gente que não merece casar, não. Ah, meu filho. Vou te dizer de verdade, viu? Às vezes é melhor só do que mal acompanhado, hein? O sacristão está se rindo todo lá. Ei, sacristão. Versículo 10. Como é difícil encontrar uma boa esposa. Um bom esposo também. Então, eu já corrigi lá, né? Como é difícil achar uma boa esposa. Como é difícil achar um bom esposo. Ela vale mais do que pedras preciosas. É verdade. Um bom esposo vale mais do que pedra preciosa. Uma boa esposa vale mais do que pedra preciosa. Seu marido confia nela e nunca ficará pobre. Em todos os dias de sua vida, ela só lhe faz o bem e nunca o mal. É isso que se espera de um esposo, né? É isso que se espera de uma esposa. Nunca fazer o mal para o outro. Gente, fazer o mal, você para pensar. Uma pessoa pensar, maquinar para fazer o mal para o outro. Tem que ser doente. Uma coisa é assim, na hora do nervosismo, na hora de um, sei lá, o sangue sobe e tal. Mas é diferente alguém maquinar, eu vou fazer isso para fazer sofrer. Para judiar. É doença. Seguindo, versículo 13. Ela, falando sobre a mulher, ou ele, não, no caso ela, está sempre ocupada fazendo roupas de lã e de linho. De lugares distantes, ela traz comida para casa, como fazem os navios que carregam mercadorias. A mulher, a esposa, ideal no contexto do tempo, se levanta de madrugada para preparar comida para a família. Isso que nossas mães, eu posso dizer, nossos pais faziam. Sim. Hoje, meu filho, você tem o Sodexo, é isso. É, acertei.
Graças a Deus eu não tenho Sodexo, não. Mas que bom que muitos têm. Mas você vai e compra comida. Para pensar, meu filho. Tua mãe, depende da idade que você tem, tua avó, levantava cedo para fazer comida, para levar comida na marmita, para quem estava roando café. Os mais antigos sabem o que eu estou falando. Roar café, para quem levantar cedo para fazer marmita, para quem ia para o canaviar, ou lá pelas 9:30 da manhã, não era mais não, porque almoçava 10 horas. Você não sabe disso, né, Coronel? Oh, meu Deus do céu. Gente, mas não estou velho desse jeito, não. Eu gosto de conversar com pessoa idade. Converse com o teu avô. Eu aprendi muito, eu não vivi isso também. Eu fui para o seminário com 12 anos. Mas eu gosto de conversar com as pessoas mais antigas. A gente aprende muito. 10 horas tinha que estar com a marmita. Que o povo já estava... Ué, começou a trabalhar quando o sol nasceu? Não é igual uns vadiozão vagabundo que fica dormindo até meio-dia e depois, ah, porque não tem nada para comer na geladeira. Não tem vontade de trabalhar, marmanjo, vai trabalhar. Esse povo trabalhava. Levantava cedo, fazia marmita. Se não fazia, a mulher que ficava em casa, às vezes ele não fazia nem a quarentena. O resguardo de filho tinha que trabalhar. Se eu tiver, comenta comigo, meu filho. Comenta no 3216060. Conta a tua história para mim. Levanta de madrugada para preparar comida para a família, para dar ordens às empregadas. Examine e compra uma propriedade com o dinheiro que ganhou e faz nela uma plantação de uvas. Mulher ideal, não é mulher que você pensa assim, ah, como a mulher antigamente era submissa. Não, meu filho, compra propriedade. Tem machismo aqui, não. Compra propriedade e planta uva. É esforçada, forte e trabalhadora. Conhece o valor de tudo e o que faz e trabalha até tarde da noite. Ela prepara fios de lã de linho para tecer suas próprias roupas. Ajuda os pobres e necessitados. Olha uma virtude da mulher ideal e do homem ideal. Ajuda os pobres e necessitados. Quando faz muito frio, ela não se preocupa, porque sua família tem agasalhos para vestir. Nem que fosse, sabe o quê? Cochoado de pena. Cochoado de pena, mas tinha. Faz coberta, usa roupas de linho e outros tecidos finos. O seu marido é estimado por todos. É um dos principais cidadãos do lugar. Ela faz roupas, cintos para vender aos comerciantes. É forte, respeitada, não tem medo do futuro. Olha aqui, uma pessoa ideal, um homem ideal, uma mulher ideal, uma esposa, um esposo. Pessoa forte, respeitada, que não tem medo do futuro. Fala com sabedoria e delicadeza. Não tem preguiça. Está sempre cuidando da família. Eu volto já. Volto porque eu vou terminar hoje. Sacristão, atendo menos talvez, mas vou terminar hoje Provérbios. Eu volto já. E me envia teu espírito de luz. Gente, que coisa linda isso aqui. A esposa ideal, a mulher ideal. E agora no intervalo, Gilberto, né? Fabiano, perdão, é que eu lembrei do Giba. Irmão do Giba, sabe o que me falou no intervalo? Aqui o Coroinha. Essa mulher ideal é minha mãe. Eu acredito. Fabiano, porque é isso mesmo. As nossas mães, os nossos avós, tinham amor pela família. E elas não se perguntavam por que estou fazendo isso. Faziam. Impressionante isso. Um altruísmo, uma doação, uma entrega. Tudo difícil, você não tem noção, era difícil. Tudo com muita carência, tudo era complicado. Mas veja, vamos lá. Vamos mais umas virtudes. É forte, respeitada, não tem medo do futuro. Fala com sabedoria e delicadeza.
nunca tem preguiça e sempre está cuidando da família. Os seus filhos a respeitam e falam bem dela. O seu marido a elogia. Ele diz: muitas mulheres são boas esposas, mas você é a melhor de todas. Que declaração linda, né? Ó, terminando com uma declaração de amor. Claro, uma mulher dessa. A formosura. Bom, paro aqui que eu vou continuar. Mas isso também é o que se espera de um homem. Um homem, tudo bem, não quer cozer no sentido de fazer roupa. Mas um homem que não tem preguiça, um homem que ajuda os pobres, um homem que ajuda os necessitados, um homem que acorda cedo para trabalhar, um homem forte aqui, ó, trabalhador. Gente, retoma ali. Inclusive, eu vou propor, equipe, eu vou tirar uma foto aqui nas redes sociais, vocês vão colocar e depois só a frase assim: quais destas virtudes você percebe na sua mãe e no seu pai? Conta para nós. Redes sociais no Instagram. Anote aí, sacristão. Um homem forte, trabalhador. Um homem que levanta de madrugada. Se prepara para o trabalho. E agora, com a corneta, o último versículo de Provérbios, capítulo 31. Versículo 30, para encerrar, com todas as honras, a formosura é ilusão, a beleza acaba. Nossa, nunca tinha me dado conta que termina com uma frase dessa. Mas a mulher que teme o Senhor, Deus será elogiada. Dê a ela o que merece por tudo que faz e que seja elogiada por todos. Isso vale para o homem e para a mulher, viu? Não é só a formosura da mulher que termina, não. É do homem. Ixi, do homem é pior porque não se cuida. Logo já vem com barriga, cai a cabeça, fica careca. É verdade, mulher ainda se cuida. Homem começa a ficar estragado muito cedo. Então, meu filho, não se iluda, não. A formosura é uma ilusão. A beleza acaba. Mas a pessoa que teme o Senhor Deus será elogiada. Deem a esta pessoa o que merece por tudo que faz e que seja elogiado por todos. E assim, sacristão, com a corneta, nós terminamos o livro de Provérbios. Filhos queridos, hoje eu vou deixar esse último questionamento. Qual destas virtudes ou quais virtudes você lembra da sua mãe e do seu pai sobre este tema? E assim, sacristão, continua, meu filho, coloca isso, palavra do Senhor. E terminamos com Provérbios. Graças a Deus, toca o sino, os carrilhões. Obrigado, Senhor, por 31 capítulos. E foram muitos dias, na verdade muitos meses, lendo Provérbios. Obrigado, Senhor, por esta palavra. Amém! Jailson, que a paz do Senhor esteja com você. Bom dia, Padre. Sua bênção. Deus abençoe. Você fala de onde, Jailson? Falo de Santa Carmen, Mato Grosso. Seja bem-vindo. Como é que você me acompanha em Santa Carmen? Te acompanho pelo aplicativo da Rádio Evangelizar. Um prazer falar com você. Pois não, filho? Queria dar meu testemunho e pedir algumas orações. Por favor, comece com o testemunho. Eu queria agradecer a Deus, né, pela oportunidade de ouvir seu programa, te acompanhar todos os dias pelo aplicativo, né? Tá. Padre, eu fiz as novenas de... Novena e novena de São José. E eu pedi a São José que providenciasse que eu passasse numa prova, no processo seletivo aqui da minha cidade. Certo. Aí, graças a Deus e a São José, eu consegui passar no processo seletivo. Louvado seja Deus, filho. E aí? Aí agora, semana que vem, vou começar a trabalhar já. Então, a São José rogou?
São José, José providenciou. Amém. Que bom. Louvado seja Deus, Jailson. Queria que o sacristão tocasse o sino para Mas essa pede, graça, pede pro sacristão, ele tá aí. Pede para ele. Toca o sino, sacristão. Aí, sacristão. Louvado seja Deus. E que Deus abençoe o seu novo trabalho, viu? Amém. Você ia pedir oração? Sim, abençoar e peço para que Deus abençoe minha mãe, meu pai, né? Que eles são doentes, têm diabetes, pressão alta, né? Como é que é o nome da mãe? Maria Aparecida Romão. Tá. E do pai? Cícero Antônio Romão. Cícero? Isso. Ah, tá. Tá certo, filho. Antônio Romão. Levarei no altar do Senhor, tá bom? Padre, eu peço também que o senhor me coloque em oração, que dia 11 agora fiz 28 anos de idade. Tá, parabéns. Obrigado. E o que você mais pede para Deus hoje? O emprego você já teve, e agora? É, bênção, né? Libertações das pessoas que têm alcoolismo, né? Que eu conheço algumas aqui, né? Tá. Que estão com esse problema há muito tempo, depressão. Tá certo. Levarei no altar do Senhor. E pedir para Deus abençoar meu casamento também, né? Que seja só bênçãos de Deus sobre nós. Tá casada há quanto tempo? 3 anos, vai fazer agora em junho. E o nome da esposa? Yara. Deus abençoe, Jailson, Yara. Deus abençoe seu casamento, abençoe seus pais. De Santa Carmen, Mato Grosso. Acompanha pelo aplicativo, apesar que lá, não sei, agora que eu tô vendo, Vale Azul FM, 104.9. Diretor Ivo, Dom Canísio Claus, de Sinop. Escute esse testemunho, por favor. Me chamo Teófilo, eu sou um dependente químico. A minha filha foi embora da minha casa por causa dessa minha dependência. Mas graças a Deus eu pedi para que ele restitua a minha família. E a minha filha está de volta em casa. Ela voltou. Agora só basta eu fazer a minha parte e parar com o uso da droga. E Deus vai restituir tudo que eu perdi durante esse meu uso. Graça alcançada, graça testemunhada. Amém, Teófilo, que testemunho forte, olha. Como eu falei, nesses últimos dias é o tema recorrente. Teófilo, de algum lugar do Brasil, um ex-dependente químico. Acredite, é possível sair da dependência química. Um ex-dependente químico, restauração da família. Deus seja louvado. Restauração da família. Gente, eu não sei se você compreende a proposta deste programa. É rezar, claro, louvar a Deus, escutar a palavra de Deus, mas é ter coragem de mexer nas feridas, colocar o dedo na ferida, mas não com nossa única iniciativa, ir com Jesus e tocar nas feridas e ajudar, ajudados por Jesus, ajudar outras pessoas também a saírem das situações limites. Parabéns, Teófilo. Obrigado pelo seu testemunho. Faz todo sentido para aqueles que têm alguém na família ou para aqueles que estão envolvidos com drogas. Eu vou para o intervalo e eu volto já. Volte comigo. 7º dia, Santa Rita das Causas Impossíveis. Voltamos já. Filhos queridos, hoje é aniversário de Dom Luiz Henrique da Silva Brito, da Diocese de Barra do Piraí. Piraí, Volta Redonda, Rio de Janeiro. Super Rádio Patos FM 90.9, Patos de Minas, Minas Gerais. É, hashtag hoje tem nessa questão. Filhos queridos, eu quero ler esse testemunho para você. Escute. É impressionante, viu? É emocionante. Olá, padre. Venho testemunhar uma das muitas graças que Deus realizou em minha vida. Sou casado, tenho 2 filhos, durante muitos anos tive uma vida feliz. A cada ano que passava, tinha promoção no meu trabalho, fazendo assim as conquistas para uma casa, um carro e demais matérias fossem conquistadas. Porém,
No ano de 2020, tomei a decisão de mudar de vida e trabalhar em outra área, de forma autônoma. Todos me apoiaram, assim como muita oração, fui atendido por Deus para uma mudança, mas infelizmente, após alguns meses, as coisas não saíram de forma que eu planejei. Senti uma mudança muito grande nas atitudes daqueles que me rodeavam. Entrei em depressão, comecei a beber, parei de ir à missa. Tudo estava indo mal. Até que um dia, algumas pessoas vieram me chamar para ir até a igreja. Evangélicos. Sei da boa intenção deles, mas naquele momento parei para pensar e comecei a refletir sobre a minha própria vida. E neste exato momento comecei a pedir a perdão a Deus, a Nossa Senhora, pois em momento algum eu podia culpar a minha igreja pelos meus erros. E assim voltei a ir à missa. Voltei a acompanhar as transmissões feitas pelo Senhor. Comecei a participar das quintas eucarísticas. E Deus, justamente com Nossa Senhora, Santa Rita de Cássia, São Judas Tadeu, São José e todos os santos, colocar em meu caminho um novo emprego, melhor que o anterior. Daqui para frente, não sei o que Deus reservou para mim. Seja o que for, receberei de todo o meu coração e sem jamais trair a minha igreja católica, apostólica, romana. Graça alcançada, graça testemunhada. André Tocantins, meu grande abraço. André de Tocantins. Eu não falei que era um testemunho forte? Não falei que é algo que nos toca profundamente? Filhos queridos, eu já vou para a novena, mas só queria lembrar, você já é associado da obra Evangelizar? Torne-se hoje, filho. 0-41-3221-6060. Estamos no mês de maio, segunda etapa da campanha de Jesus das Santas Chagas. Tem o boleto extra que você recebeu junto com o Jornal do Evangelizador, ou pelo calendário. Não esquece. Filhos amados, vamos juntos? Novena de Santa Rita de Cássia. Hoje, sétimo dia. Ó poderosa, gloriosa, Santa Rita, chamada Santa das Causas Impossíveis, advogada dos casos desesperados, auxiliadora da última hora, refúgio e abrigo na dor, que arrasta para o abismo do pecado e da desesperança. Com toda a confiança em vosso poder junto ao coração sagrado de Jesus, a vós recorro nesse caso difícil e imprevisto que dolorosamente oprime meu coração. Diga qual é. Hoje, vamos lembrar no programa, lá de São Carlos, uma mãe querendo ajudar o filho e precisando de discernimento. Jailson, Teófilo, mas e você? Nessa quinta eucarística, qual a pedra que você quer que seja rolada? Hoje, de modo particular, a depressão. Senhor, aqueles que estão deprimidos, tire esse mal por intercessão de Santa Rita das Causas Impossíveis. E se você que está me ouvindo disser, mas padre, eu já tomei remédio e não está resolvendo, não está fazendo efeito, é exatamente você. É uma causa impossível. Mas pense outras. E ó, pensa no teu coração e diga, ajude o Senhor, hoje é quinta, role esta pedra. Role esta pedra, vai pensando. Role esta pedra. Rola esta pedra, Santa Rita de Cássia. Obtenha de Deus a graça que desejo, sendo-me necessária eu a quero. Apresentada por vós minha oração, meu pedido, por vós, que sois tão amada por Deus, certamente serei atendido. Dizei a Nosso Senhor que me valerei da graça para melhorar a minha vida, os meus costumes, e para cantar na terra e no céu a divina misericórdia. Santa Rita das Causas Impossíveis, rogai por nós. Santa Rita das Causas Impossíveis, rogai por nós. Santa Rita das Causas Impossíveis, intercedei
por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, a foto de família. Abençoai os remédios. Abençoai, Senhor, aqueles que estão debilitados. Hoje, o grande apelo: liberte da depressão, da prostração, da angústia. Que a bênção de Deus, pelos méritos das santas chagas, abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ô filho, toda quinta-feira nós estamos continuando. Pedras vão rolar da minha vida. As imagens de quinta-feira passada, a experiência, você pode fazer hoje. Rolai as pedras do caminho. Não esqueça, YouTube Padre Manzotti, sempre novidades. Se inscreva. E não esqueça de acionar o sininho. Evangelizar é preciso.